Falta pouco para a festa começar. A cidade já vive um clima de Copa e a torcida de todos nós é que ela deixe boas lembranças. Se depender da histórica hospitalidade gaúcha, o sucesso está garantido. Daqui a um ano, os cinco continentes vão estar de olho no Brasil. No dia 12 de junho de 2014, inicia a Copa do Mundo, que terá como uma de suas sedes a capital dos gaúchos. Pelo período de 15 dias, Porto Alegre vai ter a rotina alterada. Cinco jogos vão ser disputados na cidade, que deve atrair muitos turistas. Sinalização e acessibilidade estão entre os principais projetos para atender os nossos visitantes. E nós, no turismo, estamos focados em trabalhar capacitação, em trabalhar sinalização turística da cidade. Temos vários projetos, já viemos trabalhando isso desde os anos passados. Então, a sinalização é um aspecto importante, desde semipórticos na entrada da cidade, sinalização nos principais áreas turísticas, centros históricos, bairros centrais da cidade e na parte de atendimento também, né? Nós estamos aí com reformas previstas para dois centros de informação turística que temos, um no mercado público, será totalmente remodelado, e a nossa sede da secretaria vai se transformar na Casa Mercosul do Turista. É um prédio de 2 mil metros quadrados, onde a gente pretende construir, na verdade, um grande centro de acolhimento e de serviços para todos os turistas que venham para a nossa cidade. Para o secretário, a presença dos turistas vai ser muito importante para a cidade. Embora a burocracia seja grande, os prazos vão ser alcançados e Porto Alegre vai estar preparada. Porto Alegre, como o resto do Brasil, fará o possível dentro da realidade brasileira, né? Todo mundo está fazendo o esforço possível para realizar. Eu acho que as nossas obras todas da prefeitura, isso que está sendo implementado, vão ser realizadas, vão estar prontas, e isso vai ser já bem importante para o futuro da cidade. A prefeitura, para você ter uma ideia, está investindo R$ 1 bilhão em obras. Isso, se não fosse a Copa, provavelmente levaria décadas até se conseguir viabilizar isso. A rede hoteleira também está em constante preparação. Até 2014, Porto Alegre vai contar com mais de 10 novos estabelecimentos. Este, por exemplo, é um dos hotéis oficiais do Mundial e deve receber turistas do mundo inteiro. O Sheraton Porto Alegre, ele vem em constantes remodelações, não somente para a Copa do Mundo. A gente não visa só os nossos clientes da Copa do Mundo, e sim os clientes habituês, os nossos clientes que confiam no nosso hotel, confiam na nossa estrutura. Então a gente sim faz reformas todos os anos, buscando uma melhoria constante do hotel, não só focando a Copa do Mundo. Claro que a gente tem alguns projetos, algumas ações de treinamentos, estamos focando muito em treinamentos esse ano, treinamento de línguas, treinamento da parte operacional, da parte de qualidade, para cada vez melhorar mais os nossos serviços. Para se locomover, os turistas vão contar com mais de 10.500 taxistas e uma frota de quase 4 mil carros. Para o presidente do Sindicato dos Taxistas de Porto Alegre, o número de profissionais é suficiente e eles estão qualificados para a demanda. A parte que cabe ao sindicato foi feita da melhor maneira possível. Nós, em Porto Alegre, temos um serviço de táxi reconhecido como o segundo melhor do país. Então, no aspecto da frota e da tarifa, nós estamos muito bem, até porque a tarifa é uma das mais acessíveis. Temos 4 mil táxis numa cidade com 1 milhão e 400 mil habitantes. Estamos melhor do que qualquer outra capital, em termos de número de táxis. Para quem não conhece muito bem a cidade, Luiz Nosari alerta. Essa pessoa tem que ser orientada, especialmente quando chega no hotel, que ao tomar um táxi, ela, em primeiro lugar, deve, se possível, anotar o prefixo. O prefixo é o que está ali, botar no celular, para que, se houver qualquer conduta indevida do táxi, tendo o prefixo, nós sabemos como chegar a ele e podemos punir. Ou ele opta por chamar uma rádio táxi ou o próprio celular que ele já tem. Então, o cidadão, o usuário, ele também tem alguns deveres. Para que ele possa exigir os direitos dele, tem que ter algum dever. O dever dele é, pelo menos, me dar uma oportunidade de descobrir quem foi, como é que ele faz isso, anotando o prefixo. Mesmo com algumas dificuldades, Porto Alegre é um diferencial do Brasil que encanta e surpreende quem passa por aqui. Pelo pouco que eu vi aqui de Porto Alegre, achei a cidade altamente preparada para a Copa do Mundo. Porque o seu visual, o pessoal muito educado, essa é muito bem o turista. E a rede hoteleira está bem preparada também para a Copa do Mundo. Em relação à comparação de Salvador com Porto Alegre, o senhor acha que estão no mesmo nível? Não, o Porto Alegre está no nível bem melhor que Salvador.
Salto está deixando muito a desejar ainda em relação a Porto Alegre. Agora é só esperar o início da festa. Afinal, um ano passa muito rápido. E não esqueça, também depende de todos nós que Porto Alegre deu uma goleada de organização. O juízo é para o centro do campo, apito final, e o Editorial J fica por aqui. Música.